Mauri, mais um ano de Top Night Mercedes-Benz. Apesar de 2016 ter sido um ano difícil para todo mundo, para todos nós brasileiros, a Mercedes continuou e eu consegui tocar junto com o Philipp Schimmer e o Roger o projeto, e dessa vez homenageando a música brasileira, que é um país com tanto ritmo, tanta gente talentosa, e seria muito difícil você poder homenagear todos esses ritmos, porque quantas pessoas a gente precisaria, né? Ele é uma pessoa quase da minha família e que eu sempre admirei muito. Então, ser fotografada por ele é sempre um evento, é sempre uma coisa que você sabe que o trabalho vai ser bonito. E assim como ele é uma marca de respeito, a Mercedes-Benz também é. Então, eu fico muito honrada de estar ligada a essas pessoas, a essas marcas, a essas coisas que, na verdade, a gente se fortalece, né? Fotografada pelo Tripo, ele não vou dizer o ano, mas eu era bem mais novinha, tinha, sei lá, 18 anos B, quer dizer, 18 anos A, e agora eu tenho 18 anos B, faz um tempo. Eu acho legal esse negócio de registrar um momento, registrar um pensamento, registrar uma respiração e eternizar aquilo. Eu acho isso bem interessante. Então, ganhei, né, eu soube. Fiquei super feliz com esse presente da Mercedes, lindo, combina muito com a minha casa, minha garagem. Então, obrigada, Mercedes, por esse presente maravilhoso que foi esse carro. CSL 400, a minha cara, branco. Beijo. Se eu tivesse uma voz, é pra você que eu iria soltar. Se eu tivesse...